Olá, começa agora mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do Governo Federal. O programa Minha Casa, Minha Vida agora vai chegar a mais municípios, a municípios de com menos de 50 mil habitantes. O anúncio foi durante a entrega de moradias em São José do Rio Preto, interior de São Paulo. Desde os 16 anos de idade, quando teve o primeiro filho, Silene de Souza sonha em ter uma casa própria. Hoje, aos 39 anos, com quatro filhos, ela conseguiu, graças ao programa Minha Casa Minha Vida. Nossa, não tem nem palavras. Eu só quero entrar nessa casa e é como eu fui fazer a vistoria, eu entrei, chorei. Eu ainda não acredito, ainda que eu vou ter uma terra, um pedaço de chão para deixar para meus filhos. Sirlene é de São José do Rio Preto e a casa onde vai morar fica no Parque da Solidariedade, empreendimento entregue pelo presidente Michel Temer. O residencial, com 1.300 unidades, recebeu investimentos de 111 milhões de reais do governo federal e tem água, esgoto, energia elétrica, asfalto, playground e quadras poliesportivas. 5 mil pessoas serão beneficiadas com o residencial, todas de famílias com renda mensal de até R$ 1.800. Pessoas como Maria Luísa Soares. Viúva desde os 23 anos, mãe de dois filhos, a dona de casa cria seis netos. Eu acho que eu ainda não estou acreditando ainda. <laughs> para mim é, é emocionante. Agora eu, vou, eu tenho uma coisa para chamar de meu, né? A minha casa. O ministro das Cidades, Bruno Araújo, falou sobre as novas regras do Minha Casa Minha Vida. As mudanças marcam o início das contratações do programa para este ano e, segundo o ministro, são uma aposta na transparência e no tratamento igualitário a todos os brasileiros e municípios do país. O diário oficial do país traz a expressão e a ordem do presidente determinando que o Minha Casa Minha Vida. Agora pode chegar a qualquer município brasileiro, inclusive os abaixo de 50 mil habitantes, que não eram atendidos por essa modalidade do programa. Entre as mudanças estão novos critérios de seleção para a faixa 1 do Minha Casa Minha Vida, como a chegada da modalidade Fundo de Arrendamento Residencial aos municípios com população inferior a 50 mil habitantes. Também haverá limites máximos de unidades habitacionais por empreendimento, de acordo com o porte populacional. Serão até 500 unidades por conjunto habitacional, sendo aceito agrupamentos de até quatro empreendimentos, com 2 mil unidades. As melhorias também tratam da inserção urbana. Quanto maior a proximidade de bairros já consolidados, melhor será a avaliação do empreendimento. O presidente Michel Temer lembrou que o país vive um novo momento, com a inflação baixa e aumento da confiança internacional. E citou o sucesso alcançado nos últimos leilões de concessão de portos e aeroportos. Vocês vejam que a credibilidade do país está aumentando quando nós verificamos que há dias atrás, quatro aeroportos foram concedidos com uma, um ágio extraordinário. O presidente também falou sobre a situação envolvendo a produção de carnes do país. Michel Temer reafirmou a qualidade do produto brasileiro. A carne brasileira é a melhor carne do mundo. Vocês sabem que um dos grandes mercados que nós temos é exatamente a proteína animal, vendida para 150 países do mundo. E a China, o Chile e o Egito decidiram reduzir as restrições à carne brasileira. Vamos então conversar sobre esse assunto com a repórter Mara Kenup. Oi, Mara. Oi, Leandro. É isso mesmo. China. Egito e Chile, são três países, China, Egito e Chile, que voltaram a comprar carne do Brasil. O ministro da Agricultura, Blairo Maggi, deve anunciar hoje os primeiros resultados da Força Tarefa que está investigando os frigoríficos. No sábado, o próprio ministro explicou que a postura do Brasil, a postura que o Brasil tomou diante do problema, prestando todos os esclarecimentos e agindo com transparência, foi determinante para o fim das restrições. A carne brasileira. Inclusive, o presidente Michel Temer emitiu nota oficial nesse fim de semana, também comemorando a decisão desses países. Eu apurei esse assunto e vamos ver a matéria. A China anunciou a reabertura do mercado às carnes brasileiras a partir desta segunda-feira. Os governos do Egito e do Chile, importantes parceiros comerciais, também normalizaram as importações de carne do Brasil após receberem os esclarecimentos e as informações técnicas transmitidas pelas autoridades brasileiras foram as explicações que o Brasil deu a forma como nós separamos o que é investigação de corrupção de pessoas ato ilícito de pessoas e o que é qualidade, sanidade e cuidado com a saúde. Em nenhum momento a Polícia Federal fez qualquer investigação sobre a qualidade dos nossos produtos. Isso que é o mais importante dizer e que deu a garantia que nós podemos é, prosseguir com o nosso mercado internacional e tranquilizar os consumidores aqui locais também. O presidente Michel Temer emitiu uma nota oficial comemorando a reabertura do mercado e afirmou estar confiante de que outros países vão seguir o exemplo e voltar a importar a carne brasileira. O presidente Michel Temer disse que a decisão da China de reabrir o seu mercado à proteína animal produzida no Brasil é o reconhecimento da confiabilidade no sistema de defesa agropecuária. Segundo a nota, o país construiu grande reputação internacional neste segmento. Michel Temer agradeceu o gesto do presidente Xi Jinping e lembrou da parceria e da sólida relação bilateral entre os dois países. O comissário da União Europeia para a saúde e segurança alimentar chega hoje ao Brasil em busca de mais informações sobre controle sanitário. Ele deve se reunir amanhã com o ministro da Agricultura, Blairo Maggi, e também Leandro. O Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços deve divulgar hoje os números da balança comercial, o acumulado, no acumulado até 19 de março, as exportações brasileiras superaram as importações em quase 4 bilhões de dólares, Leandro. Então, okay, Mara. obrigado pelas suas informações. Falar sobre economia agora, o mercado financeiro mantém o otimismo com a queda da inflação. Vamos colocar os números aqui no telão. Tá aqui, ó. Especialistas estimam que a inflação pelo índice oficial deve fechar o ano em 4,12 é a terceira redução seguida do índice de inflação, que está bem, baixo, bem abaixo do centro da meta, que é de 4,5%. A expectativa de investidores e analistas consultados pelo Banco Central para a taxa básica de juros foi mantida em 9% ao ano. A projeção para crescimento do PIB é de 0,47% em 2017. E nós ficamos por aqui, voltamos ao meio-dia na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades também em nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na TV NBR, a TV do governo federal.